Nossos vídeos têm caráter educacional visando recriar em 3D as notícias veiculadas por jornais, revistas e outros meios de imprensa. Certamente você já ouviu falar de uma das bandas mais icônicas da década de 90, os Mamonas Assassinas. E no episódio de hoje você vai saber mais sobre um acidente que infelizmente ceifou a vida deles. Esses especiais dão bastante trabalho, então já deixa seu like, ativa o sininho e se inscreve no canal se não é inscrito. Especial Mamonas Assassinas, episódio de número 1. E aí pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Hoje é um especial dos Mamonas Assassinas, o episódio número 1. Esses especiais dão bastante trabalho, porque tem que modelar em 3D, tem que animar, tem que renderizar isso, então eu sou sozinho fazendo isso. Se você puder deixar o seu like, ativar um sininho e se inscrever, isso já vai me ajudar bastante, tá bom? Então vamos voltar ao tempo. Mamonas Assassinas foi uma das bandas mais conhecidas da década de 90. Fez um sucesso rápido e meteórico, porque eles eram muito carismáticos. A gente vê, inclusive, bastidores do Domingão do Faustão, do Dinho brincando, animando a plateia no intervalo até voltar ao vivo. Então eles eram bastante carismáticos, tinham letras muito engraçadas e era uma mescla meio de harmonia, barulho e humor. Infelizmente, eles tiveram o sonho deles ceifado no auge da carreira, que foi quando o avião deles colidiu na Serra da Cantareira, o que gerou muito embrólio até hoje, porque inicialmente, no primeiro inquérito, tinha apontado erro de 3 operadores da torre de controle. Depois a justiça arquivou isso porque viu que não tinha erro deles e que tudo aconteceu por conta de uma manobra equivocada. E até hoje ainda segue esse embrólio sobre a real causa daquele acidente. O fato é que eles estavam se aproximando do aeroporto, do local de pouso, e infelizmente, por muito pouco, eles colidiram naquela Serra da Cantareira. Eles vinham de Brasília, rumo a São Paulo, para fazer um show. A viagem era tranquila, sem mais imprevistos. Chegando muito próximo de pousar, infelizmente, ocorreu uma fatalidade, e eles se chocaram na Serra da Cantareira. Alguns especialistas apontam alguns problemas nisso. Primeiro, a quantidade de horas de voo, que não era suficiente de alguns dos pilotos ali. Outro ponto que eles apontam é o cansaço, já que como os Mamonas viajavam o Brasil inteiro, os pilotos às vezes ficavam muito sobrecarregados e cansados. Então, o tempo excessivo de carga de trabalho. Essas são algumas suposições, mas não tem como assim, a gente comprovar o que aconteceu de fato. É um caso ainda meio sem explicação aquele acidente. O fato é que eles tiveram a vida interrompida no auge de suas carreiras, deixaram dezenas de fãs que até hoje relembram aquele dia escutando as músicas deles. Eles vinham de um show em Brasília e esse acidente aconteceu na Serra da Cantareira. Foi um choque que por muito pouco não aconteceu. Por uma série de detalhes, eles poderiam estar vivos até hoje. E aí, pessoal, você gostou desse especial? Se gostou, segue a gente aqui embaixo, curte o vídeo, compartilha com um amigo, entendeu? E até o episódio número 2.